cara tá interferindo, velho. O que tá acontecendo? Ele interferiu na luta. Ih, rapá. Que tá pegando aqui? Fala, galera. Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês. E dessa vez eu estou aqui novamente na Batalha Jurássica. E dessa vez para representar o filme aí do Jurassic World, vamos ter Velociraptor versus Indoraptor. Uma batalha aí de Blue versus Indoraptor. Vamos então liberar aqui, né, a Blue. Podemos ver já que o Velociraptor já está pronto. Ele tem 60 de ataque e 16 de defesa contra o Indoraptor, que tem 92 de ataque e 51 de defesa. Eu criei dois, galera, porque a segunda batalha, como eu sei que a primeira vai ser bem disparelho, porque a gente pode ver aqui que tem 92 de ataque e 51 de defesa contra o Velociraptor, que tem 60 e 16, a gente sabe que tem uma grande probabilidade aí do Indoraptor ganhar. Então, para a segunda batalha, eu coloquei assim, ó, eu coloquei o Indoraptor com 92 e 51, normal, né, o padrão, contra o Velociraptor com 92 e 55. Beleza? Agora ele tá um pouquinho mais forte que o Indoraptor. Então vamos ver se vai ser parelho essa batalha, nos baseando agora na primeira. Se a primeira batalha não for, assim, muito fácil pro Indoraptor, eu posso modificar, então, a segunda com base nessa primeira. E lembrando que a terceira aí a gente pode fazer um frenesi maluco. Não sei. Beleza, galera? Vamos lá, então. Vou liberar já o Indoraptor para a nossa batalha aqui do Fallen Kingdom, Reino Ameaçado. Blue versus Indoraptor. Vamos ver quem é que vai vencer. Aqui o Indoraptor saindo. Sinistrão. Já deu seu grito aí. E vamos liberar então o Velociraptor. Vai lá, Blue. Vamos lá. Essa aqui é a Blue inicial, galera. Não é a Blue original. Saindo aqui, ó. Bonitinha. Beleza? Esse aqui seria a Delta, né, galera? A gente pode ver aí. Vamos lá. Aqui tá, ó, tá avaliando. Opa! Já viu o Indoraptor lá no fundão. Nós também. Vamos aqui pegar. E olha ele aqui, ó. Sinistro. E ali o Velociraptor só de boa. E ele já tá em posição de bote. Vai rolar já o enfrentamento. Ih! Olha, ele quer pegar porque quer pegar. Enquanto isso ela tá fugindo, né? Ele tá indo bem de boa na calmaria. Os dois estão 100%. Podemos ver aqui. Ela tá dando uma fugidinha de começo. Só de começo, galera. Bem que ela podia subir aqui e abrir a porta, né? Imagina aquela galera lá. Isso, a galera ia estar em apuros. Foi pra cima. Vai começar, galera, vai começar. Velociraptor. Tomou mordida. 45 e 100. Ele tá dando aquelas mordidinhas. Foi pra cima. Nossa. 1% pra homem. 1%. Subiu em cima do Indoraptor. Que isso, cavalo? Nossa, jogou longe. E mordeu no pescoço. Eliminou e o Indoraptor não tomou uma só mordida. Podemos até usar o Indoraptor aqui de novo. Já que ele tá 100%. Eu já vou soltar então aqui, sem mais delongas enrolação, já vamos soltar o próximo agora sim de fato é a Blue. O Indoraptor acabou eliminando o Delta. E a nossa Blue aí, ó, até azulzinha. Ah não, galera, ah não, é Blue, galera. É a Blue, olha isso, azulzinha até, ó. Olha isso, azulzinha e cinza. Perfeito, galera. Aqui, ó, vai lá, Blue. Mostra quem manda. Será que ela vai conseguir agora, galera? Me enrolei até na língua aqui, deu tanta emoção. Vai lá, Blue. A Blue tá com uma tatuagem diferente agora no rabo. Não é mais na cara, né? Ó, eles aqui, ó. Tão se olhando. Ih, já comeu. Caraca, comeu todo o Delta, velho. Todo o Delta se foi. Lembrando aqui que ela tá bem forte. Podemos ver, ó. 99,55. E aqui o Indoraptor tá com 92,51. Ela tá um pouquinho mais forte. Tá andando lado a lado. Eita, se virou. Nossa, vai lá então. Vamos ver. Gritou. Tá mordendo. 62. 100% ainda. Deu uma cabeçada. Caraca, ele deu uma cabeçada nela. 42. 25. Tá mordendo. 42, 25 ainda. Um gritou pro outro. Vamos sair.
Podemos ver aqui já a Blue bem machucada. A cabeça dela tá bem ferida, a gente pode ver aqui, ó. De fato, ela vai se afastar agora pra recuperar um pouquinho de vida. Ela tem 0,20% de recuperação de saúde. Então vai demorar um pouquinho aí pra ela recuperar, mas eles já estão indo pra cima um do outro. Ou não? Até o Indoraptor tá machucado, muito machucado. 29, 30 agora. E ele tem de recuperação 0,18 ainda por segundo. Interessante. Opa! Vai rolar de novo. Vamos ver aqui com o ângulo dela agora. O ângulo dela. Será que ela vai morder? Ela tá com 50. Ou vai atacar já? Mordeu. Ih, acho que venceu. Acho que ela venceu. Vamos ver aqui. Nem vou precisar clicar, eu acho. Mordeu. E deitou. Completamente aí. A Blue venceu, galera. Venceu aqui o Endoraptor caído. Ela ficou com 51 agora. Isso que ela tava um pouquinho... Opa! Isso que ela tava um pouquinho mais forte só. Pode ver aqui, ó. 92, 51. E ela tá com 55 de defesa, certo? E 99 de ataque. Ela tava com 8 a mais só. 8 a mais de ataque. E já fez todo esse estrago. Caraca! Foi sinistro. Vamos pegar agora e retirar aqui o Indoraptor. A Blue venceu. Vamos botar ela pra dormir aqui. Enquanto isso, enquanto os nossos competidores estão saindo, eu vou pensar aqui uma terceira batalha épica pra vocês, beleza? Enquanto isso, eu volto já já. Vamos agora então para a última batalha. Já vou liberar aqui os dois raptores que eu já preparei. Um raptor aqui tem 99 de ataque e 69 de defesa. E o outro raptor tem 60 de ataque e 30 de defesa contra os dois Endoraptors, um com 115 de ataque, outro com 72 de defesa, porém o outro não tem nenhuma evolução, ele tá padrão. Então vai ser dois Endoraptors contra três Velociraptors. Nós temos aqui a nossa Blue que tá recuperando vida ainda, ela tá com 80, mas ela tem aí 99 e 55. Será que três Velociraptors vencem aí então um Endoraptor? Não sei, vamos ver aqui. Podemos diferenciar aqui na skin, temos essa aqui muito bonita em um, e temos a outra aqui, ó, muito bonita também no outro. E vamos liberar agora um... Esse Endoraptor aqui, ele é especial, galera. Ele tem uma coisa especialzinha, vocês vão ver agora. Eu vou liberar os dois aqui. Ele tem uma coloração diferentezinha aqui, ó. É azul agora. É azulzinho aqui, ó. Eu acho que ele só modifica a tintura aqui, no caso. Ele não fica de outra cor. Pelo que eu vi, assim. Ih, parece que... Nossa, a Blue já quer enfrentar o melhor Endoraptor que tem, galera. Esse Endoraptor aqui é muito forte. A Blue já vai enfrentar ele. Lá tá o outro Endoraptor, aquele que não tem modificação. Vamos ver aqui essa batalha, então, da Blue contra o Endoraptor. Vamos lá. Mordeu. 40. Nossa, Blue. Mordeu, 71. 40, 71. Vamos lá, vamos ver. Ela tá bem machucada. Será que vão desistir ou vai rolar o ataque? Mordeu. Nossa, a Blue foi derrotada, galera. Nossa. Subiu em cima. Levou mordida. Perdeu o pescoço. Menos um. E ele ficou com 71 de vida. 72. Lembrando que ela tava com 90 já. Se eu não me engano, era 90. Então, tipo, ela tinha bastante vida, não teve o que fazer. Ela mal tirou vida aqui do Indoraptor. 73, 74 agora, tá recuperando rápido. E agora sobrou dois Velociraptors contra dois Indoraptors. Vou tirar já a Blue ali do combate. Vamos retirá-la. Vamos ter aqui mais dois Velociraptors pra vingá-la. Será que eles conseguem? Será que os Indoraptors vão lutar entre si também? Tem essa possibilidade. Ia ser louco. Por enquanto eles estão fugindo ali, estão de boa. Será que vai rolar Indoraptor contra Indoraptor? Não, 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 não. Vai rolar luta Velociraptor versus aquele que estava lutando com a Blue. Quem será que vence? Vamos ver. Mordeu. 45. Enquanto isso, lá do outro lado não está rolando fight. Será que vai morder? Eu acho que essa aqui é a mais fraca, é. Esse aqui é o mais fraco. Agora tem aquele lá pra vencer. Lembrando que aquele ali, ele é forte. Podemos ver lá montando em cima, lá. De longe a gente viu isso aí. Mas beleza, vamos ver aqui.
99 e 69. Esse aqui é forte. Esse aqui é quase o mesmo nível da Blue, galera. Esse aqui. Quase o mesmo nível. Vamos ver. Será que vai rolar a luta aqui? Pelo visto vai. Sobrou dois Indoraptors. E aquele lá ele tá com 85 de vida. Vamos ver aqui. Ou o outro. Olha isso. O cara tá interferindo, velho. O que tá acontecendo? Ele interferiu na luta. Ih, rapá. O que que tá pegando aqui? O que que tá pegando aqui, galera? Casal de Endoraptor, velho. Nossa, e agora? Pior que eles estão agindo como casal mesmo, galera. Olha isso. Um azul e outro mais marronzinho. Dá pra dizer que esse aqui é o macho que é a fêmea. Contra o coitado do Velociraptor lá. O Velociraptor lá tomou uma mordida, não. Ah, esse aqui é aquele que lutou contra os dois. Vou retirar aqui de combate, né? O que caiu. Infelizmente eles não conseguiram vencer. Eu achei que ia dar aparelho porque tinha dois mais fortes que o Endoraptor até. Mas não deram conta do mesmo. Acho que não vai rolar fight, galera. Porque, né? Sem já os dois aqui. Talvez esse aqui tenha uma chance. Vamos ver. Tá indo pra cima já. Talvez ele tenha uma chance. Ele é forte, galera. Mesmo nível da Blue aí. É o namorado da Blue. Vamos ver. Tomou mordida, 45 ainda. Mordeu aqui o Indoraptor, 51. Desviou das mordidas. Será que vai derrotar? O que derrotou a 1% não deu certo, galera. Não foi dessa vez. Pulou em cima. E já era. Derrotado então aí os três Velociraptors por um só. Só esse Indoraptor venceu. Cara, ele é muito forte, sério. Ele é muito forte. Você pode ver que alguns. Só algumas coisas acima já provoca a vitória. Só alguns pontinhos pra cima, 5 ou 8, já provocam aí então a vitória. Parece que vai ter então sim uma batalha entre Indoraptor versus Indoraptor. Agora não é mais um casal. Eles decidiram lutar entre si agora. Mas que com certeza vai perder, né? A menos que eles não tomem nenhum dano. Que é o que pode acontecer. 75, vamos ver. Lutando entre si já. Que é isso? Casal, deu briga no casal. 23. A menos que ele morde duas vezes agora é ela. Não, perdeu. E no final, o que derrotou os três foi derrotado pela mulher, galera. Pra mostrar que a fêmea é que é soberana. Mordeu ali. E já era, deitou. Eliminou o outro Indoraptor. Caraca. Mas bom, galera, a gente vai ficando por aqui. Então, espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe o seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês. Tudo de bom, a gente vai ficando por aqui. Não se esqueça também de ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. E assim você ajuda o canal a crescer ainda mais. E também comentando aí as próximas batalhas que vocês querem ver aqui na Luta Jurássica. Ou melhor, Batalha Jurássica. Até mais e tchau!